O Caio é uma garota. Ela fala, ela bota assim: Caio, por favor, me responde. Não, vou tentar, tem mais 20 minutos. Ela tá gritando lá da casa dela. Uhum. Aos 13 anos de idade, eu me envolvi com uma menina. Uma menina? Uma relação homossexual. De quantos anos ela é? Ela tinha 13. Não, hoje. Hoje eu não falo a idade dela. Tá, ela quando tinha 13 se envolveu com uma menina. Aos 13 anos de idade me envolvi com uma menina. Aí ela fala o nome, ela tem 18 agora. Aqui no texto vem. Ah, meus pais quase me mataram de tanta porrada. Ela tomou a porrada. Pai, entrou no cacete. E eu fui obrigado a me afastar dessa menina. É, né? Exatamente, a menina se envolve com outra menina. Qual a medida a se tomar? Vamos dar um cacete nela. Deus, pra cacete. Ver se ela. Tá faltando cacete. Exatamente. É. Tá faltando pau. O que, que eu fiz? Dei um pau nela. É a psicologia do pai e da mãe. É. Peguei minha filha beijando uma outra menina. O que, que você fez? Dei um pau nela. Vou dar um pau nela pra deixar ela de ser tá sapatão. Precisando de pau. Isso é a política antiga. O que cura a menina. Que tem interesse por outras meninas. Menina é levar pau. É levar pau, cacete. É, cacete. O que você fez? Aí eu chamei o Jerônimo, um negão, enorme, da vizinhança, falei, isso. Cura minha filha. Isso. Era como os caras faziam com os filhos, que desde pequenininho demonstravam assim outros interesses. Mas aí dá cacete pro, é pleonasmo. Levava pro puteiro, né? Aquela criança de 13 anos, 14, toda bichalhada. Levava pra desmamar. Pra desmamar. E chegava aquela puta velha. Que já intimidava até um garoto heterossexual, já ia dizer, que tia mais miserável é essa que puseram em cima de mim? Eu tive medo disso. Você teve medo disso? Me levaram no puteiro. Te levaram, né? Eu com 13 anos, eu queria morrer. pra dar logo garantia, pra desmamar. Eu acho que a minha mãe vai conhecer viado. Bar mitzvah. De safado é no puteiro. Isso, Braulio mitzvah. Braulio mitzvah. Aí vai lá. Pega. Vamos ver. Não olha quase nada. Que você se convenceu do contrário, né? Meu Deus do céu. Dá contrário, rapaz. Dá contrário. Dá contrário, dá geralmente contrário. O menino brocha. Vai, dá contrário. Meu dá Deus, contrário. Será que ele é? Será que ele é? Tá proibida essa musiquinha agora. Proibido essa e Maria olha Sapatão. A cabeleira do Zezé. Eu adoro essa. Será que ele é? Será que ele é? Será que ele é bossa nova? Será que ele é Maomé? Parece que é transviado, mas isso eu não sei se ele é. Aí vem, corta o cabelo dele. Corta o cabelo dele. Olha a cabeleira do Zezé, aí vai embora. E o povo censura, uma das músicas mais animadas. Cara, falar em cabeleira do Zezé, Ike, você ficou sabendo que o Crivella não tá apoiando o Ike em nada. Porque ele é batista. Exatamente. Porque ele é batista, o Ike é universal, não vai não dar pode. Apoio nenhum a Ike batista? E aí? Vamos lá então, a menina então se envolveu com uma garota, tomou um cacete. Tomou cacete. Paramos aí, no cacete passou da menina. No cacete da menina. Isso. Pra ver se curava a homoafetividade feminina. Exatamente. Eu fui obrigado a me afastar dela. Hoje, Caio, eu tenho 18 anos. Não posso ver uma menina. O que aconteceu? E voltei a me envolver com ela. Ah. Se encontraram. Claro, né? O pai só abriu o apetite. Claro. Deixou a menina 5 anos. Com sonhos e pesadelos, o último beijo, que saudade. Porque o primeiro carinho, o primeiro beijo, até que você encontre o que é de verdade, ficam ali, ele né? Fica ali. Pra sempre. Se não encontrar nunca mais nada, é só aquilo que você tem. Pra sempre. E se tentar acachapar, olha o tamanho que é aquilo. Só vai aumentando. Quanto mais paulada, isso é igual massa de bolo. Quanto mais bate, mais cresce. Boa. Aí a minha mãe disse, aspas, você sabe que isso é pecado e que você vai direto pro inferno, não sabe, minha filha? A mãe. Mãe, não sei. Isso. E o meu pai, vamos lá? Bom, diz que vai me matar. Isso pode até ser, pai. Porque você tem esse poder assassino mesmo. Minha mãe está me dando livre-arbítrio de escolher. Escolher o que eles querem ou morrer.
Pode ser. É, olha só o livro. Mas disse que não quer isso pra minha vida e tal, que isso é um desgosto. Às vezes ela se culpa e fala assim, será que eu mereço isso, meu Deus? Não, quem deveria ter isso na carne era a mãe, que era pra entender com quantos paus se faz uma idiota. Será que eu não fui uma boa mãe? Reflexões da mãe. É, reflexões evangélicas. Aí a menina levanta uma questão para você. Parece até que, se você, que os filhos são clones da gente. É. Que para um filho ter uma tendência homoafetiva tem que ter sido muito mal criado, muito maltratado, muito mal ensinado, muito mal tudo. Porque se ele for criado de acordo com o manual... Se ele tem pinto, ele será macho. E se ele tem pepeca, ela tem pepeca, ela será uma menina fêmea. Mas desde que o mundo é mundo, a gente sabe que tem cardos e abrolhos, que a natureza já não é exatamente como a natureza um dia foi. Até entre os animais que nos cercam, a incidência de homossexualidade, de não é homo, mas é golfinho sexualidade, dofo sexualidade. É. De... Você tem contra a homossexualidade em todos os lugares da vida animal. Você encontra entre elefantes, você encontra entre leões. Quem é que nunca viu entre cachorros? Quem é que nunca viu entre gatos? Você vê em tudo que é lugar. Tem cardos e abrolhos brotando em todas as naturezas da Terra. Agora, crente não entende isso. Eles acham que eles estão vivendo num mundo pré-pecado adâmico. Isso, pré-queda. Pré-queda. É, eles mesmos não se enxergam na bagaça, no ódio. Esse pai, por exemplo, é um assassino e está julgando uma filha que é apenas homoafetiva. O problema da filha é amar. O problema dele, do pai, é não matar. É não amar a ponto de ameaçar matar. Agora, quem é filho do inferno nessa casa? Essa menina ou esse pai? Quem está mais perto do inferno nessa casa? Esses pais ou essa garota? É verdade. De acordo com a leitura feita hoje na Epístola de João. Sim. Leiam a Epístola de João de novo, que eu estou lendo todo dia aqui, mas vocês não fazem a ponte para a vida? E me respondam, quem é que está mais perto da luz... mais perto da verdade, mais perto do amor, mais perto de Deus, nessa casa? Quem está ameaçando matar e fazendo essas perguntas que são quase uma blasfêmia, o que eu fiz para merecer isso, e detratando a filha como próximo, ou a menina que não fez nada, se sente assim desde que se entende por gente? Ah, é muito perversa a existência assim. Vocês não acham, não? Quem não acha deve estar para lá de ruim já na vida, né? Porque é ser ruim. Não, aí demais. Vem o pessoal, não veio ainda, mas está prestes a vir aqui. Você está defendendo os homossexuais. Não, esse pessoal eu dou logo é paulada na moleira, que isso, eu já estou respondendo isso há tantos anos, que eu espero que vocês já tenham perdido, já estejam com vergonha de apanhar tanto, né? Aí ela pergunta pra você, Caio, eu vou pro inferno por ser lésbica? Você vai pro mesmo inferno que eu tô indo por ser heterossexual, entendeu? E tu tá indo pro mesmo inferno que eu, por gostar de mulher, por amar os filhos, por buscar honrar meu pai e minha mãe na minha vida, melhorando-os como ser humano em mim. Nós vamos pro mesmo inferno. Esse mesmo inferno acerca do qual Jesus falou para aquele ladrão arrependido na cruz: hoje mesmo estarás comigo no infernaíso. Infernaíso. No infernaíso. Nós estamos indo para o mesmo infernaíso. Então fique em paz, entre aí no meu site, escreva a palavra, o termo homo, só homo. Homo, H-O-M-O. Homo. Você vai encontrar milhares ou dezenas de referências a... homossexualidade, a diferença entre homossexualidade e homossexualismo, entre o homossexual nato e o homossexual traumatizado, 2844. Nossa, olha. O homossexual
por escolha, o cara que decidiu ser, aí é outra história, que o, ou aquele que é homoafetivo, mas não pratica por uma escolha de consciência. Você vai aprender isso tudo aí no meu portal. 288 entradas, onde o teu problema é uma gota d'água comparado com os milhares de outros muito mais complexos do que o seu, aí mesmo nesse ambiente feito para você. Vá lá e use, tá bom, minha filhinha? 18 aninhos, é uma netinha. Tem uma neta praticamente com a sua idade, minha filha. É isso aí. Então, te digo isso como um vovô, com todo respeito. Como se eu estivesse falando com a minha netinha Helena. Tá bom? Com todo amor e respeito pela sua alminha, é o que eu te digo. E mantenha o equilíbrio, a sobriedade. Não seja exagerada em nada, nunca seja promíscua, nem dissoluta. Viva a vida com sinceridade, seja quem você é. Não fuja da sua identidade, porque seria transformar-se numa bomba relógio que inevitavelmente explodirá contra você. Então seja firme em quem você é. Trate a todos com amor, com respeito, com reverência. Mergulhe aí no meu portal, leia isso tudo, solidifique seu ser, não deixe que ninguém destrua sua identidade, nem o seu amor próprio, nem a sua coragem de viver. O Senhor te ama, assim como me ama.